Não precisa andar muito para ver irregularidades no asfalto nas vias preferenciais do eixo Ayanguera. São ondulações, buracos que afetam diretamente na vida de quem viaja dentro dos ônibus. Muito ruim mesmo, balança demais. É uma bateção, né? E lotar toda hora, todo lotada. Você já pegou um ônibus estragado? Já estragou com você no meio? Do... Lá no canedo, já. E por falar em estragos, esses são rotina por aqui. Isso é motivo, inclusive, para vários protestos de passageiros. Semana passada eu peguei quatro chão, quatro chão quebrou. Aí a gente tira foto, tudo chegando no serviço, posso falar, por que você chegando atrasado? Eu falei, não, porque o ônibus quebra. Mas, mas que diacho é isso que o ônibus quebra todo dia? Eu falei, não, infelizmente é sorte aí. É a sorte que está do meu lado, quebra todo dia. São 86 veículos em atividade e três a cada 10 ficam fora de circulação por problemas mecânicos, que muitas vezes são provocados por causa das irregularidades na pista. Para resolver essa situação, a prefeitura já começou obras de recapeamento em toda a extensão do eixo dentro de Goiânia. São 28 quilômetros, contando ida e volta entre os dois extremos da cidade. É um, é um recapeamento completo. Esse recapeamento ele, ele é feito de forma um pouco mais profunda, é feito uma fresagem, retirado o excesso ou uma camada e depois recolocado um, um, um recapeamento novo numa espessura específica, num, num padrão de qualidade que vai permitir realmente que a, a questão de buraco, a questão assim de a, das maiores irregularidades vão ficar resolvidas. Nos trechos em obras, os ônibus articulados e biarticulados vão dividir as pistas laterais com os carros, motos e outros veículos. A secretaria afirma que um estudo apontou que não deve haver grandes problemas no trânsito em horários de pico. Principalmente na região central de Goiânia. Se nós distribuirmos em etapas pequenas, de sinal até sinal, ou na faixa de 500, 600 metros por dia, a gente consegue em dois, dois dias e meio já deixar um trecho desse completamente pronto e, e, e sem é, ocasionar problemas de tráfego nas outras vias que são externas. A Avenida Aanguera. Os usuários do eixo Ayanguera vão continuar utilizando as plataformas para embarque e desembarque. A obra está sendo toda fragmentada, justamente para diminuir o máximo possível dos impactos para os passageiros. Foram divididos em três trechos. O primeiro trecho que a gente está considerando seria da Praça da Bíblia à Praça A, exatamente pela complexidade dele, que é um pouco maior, passa na área central. O trecho 2 é o trecho que será feito após a conclusão desse trecho 1, um, imediatamente, é da, da, da Praça da Bíblia até o terminal do Novo Mundo. E o trecho 3. Três da Praça A até a, o terminal do Padre Pelage. A previsão é para que a obra seja entregue em novembro deste ano. E a partir de 2023, a pista deverá passar por mais uma reforma. Esse projeto ele é um projeto grande, é um projeto bem maior, é um projeto que deve ser é, efetivado somente no ano que vem, que é toda, toda a recomposição, toda a alteração desse piso, que deverá ser feito em concreto, ao mesmo padrão do BRT.